Di, eu fiquei viúva tem quatro anos e ano passado conheci um rapaz e começamos a ficar juntos. Ele é bem mais novo do que eu. Até que em novembro do ano passado, pausa. Ele ser bem mais novo que você ou mais velho, não importa, tá, gente? Mas continuando. Até que em novembro do ano passado, ele começou a namorar e em janeiro ficou novo. Noivo. Bom, olha só, vamos fazer uma pausa aqui. Começa a namorar em novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Não. Novembro, dezembro, janeiro, dois meses fica noivo. Ou já conhecia muito bem essa pessoa antes, mas quando namora o relacionamento muda, pra já ficar noivo. Aqui já tem alguma coisa esquisitinha. Mas ao menos, mesmo estando noivo, mais ao menos uma vez por mês ele me procura. Eu até então só havia tido meu marido, e nesses anos sozinha eu fiquei com esse rapaz também. Além de eu estar me sentindo muito mal por acabar de ficar, ficar esperando migalhas de alguém, ainda existe o fato de, de sermos cristãos e ele ser diácono. Já estou sofrendo demais porque acabei me apaixonando. Mas além dessa situação me afastar de Deus, eu estou me sentindo suja afinal de certa forma, passei a ser amante o pior. Fico sempre esperando ele me ligar ou querer vir na minha casa o que nunca o que quase nunca acontece. Eu acredito que quando ele tá lá querendo alguma coisa aí ele me procura. Eu sinto muita vergonha dessa mulher que eu me transformei e de certa forma ajudar a atrair alguém, mendigar e esperar que esse alguém. Tão sem caráter, me procure. Quero estar segura e dizer não. Não é isso que eu quero nunca mais para minha vida. Tenho dois filhos, uma história forte de superação e não posso deixar isso acabar com a minha mente, minha autoestima, ética e serva de Deus. Te peço ajuda e que, por favor, não me julgue. Amada, não te julguei e eu tenho certeza que essa família UAU que tá aqui assistindo a esse conteúdo também não te julgou. Olha só, eu quero falar várias coisas aqui. O primeiro que eu falei ali em relação à idade, não tem problema nenhum, tá? Mas, é, outro, uma coisa que você falou aqui, eu estou. Como é que é? Cadê? Deixa eu encontrar. Aqui. Des, peraí, gente, que é muito grande o negócio, eu quero encontrar a frase exata. não Aqui. Eu me sinto muito com muita vergonha dessa mulher que eu me transformei. Opa! Você não se transformou em mulher, Qual mulher, nada! Quem é você de verdade? Qual é a sua essência? Nós não somos os nossos comportamentos. Estar saindo com um cara que é noivo, já casou, enfim, não sei, não diz quem você é. Você não é o seu comportamento. Ai, porque eu não sei o que. Não, para! Para com isso. É isso que você quer para sua vida? Você diz aqui para mim. Não é isso que eu quero. Nunca mais para minha vida. Eu tenho dois filhos, uma história forte de superação e eu quero acabar com isso. Acaba. Não é isso que você quer para sua vida? Acaba. Chega pra pessoa, o Wilson vai lá, o Wilson, o Wilson é minha cobaia, né? O Wilson vai lá, hoje, só hoje, só que não, né? Quase sempre. Enfim, o Wilson vai lá me procurar só porque ele quer literalmente transar comigo, é isso que eu quero pra minha vida? Não. O Wilson tá lá, casado com outra pessoa, noivo, enfim, não quero, não quero migalha, não quero. Então tá bom, o Wilson vem me procurar e eu falo, Wilson, não é isso que eu quero pra mim. Se você quiser algo diferente, você volta a me ligar e a gente conversa. Agora eu quero que você pare de vir me procurar porque a partir de hoje eu não abro nem mais a porta para você entrar. Aí tu tem que botar o Wilson para fora, porque o Wilson vai vir com aquele charme encantador e aí você carente, enfim, vai lá e dá pro Wilson, para com a baixaria. Se não é isso que você quer para sua vida, toma uma decisão. Lembra que eu falei há pouco de decisão? Tome uma decisão. Tome uma decisão. É no momento de decisão que o seu futuro é traçado. Tome uma decisão. É esse futuro que você quer pra você, não é? Vai ser fácil? Não vai. Você vai sofrer. Mas, amada, se você tem uma história de superação, o que, que é superar um casinho desse? Manda o Wilson pra puta que pariu e pronto. Ah, não. Tudo bem eu ser amante do Wilson. Eu não ligo. Tudo bem. O Wilson tem o quê? Um sexo do muito do bom, transa gostoso, eu não tenho que pagar as contas do. Faz até assim. <laughs> ah, tá bom, é isso que você quer pra sua vida? Beleza. Não, não é isso que eu quero pra minha vida. Então, tome uma decisão, tá bom? Quem sou eu pra falar o que é certo e o que é errado pra você? Não sou ninguém. Mas você tem que saber o que você quer pra sua vida. Você tem que saber o que você quer para sua vida. É isso que você quer? Eu acredito que não, porque foi o que você me falou. Tá bom? Wilson, você arregalou os olhos, você quer falar alguma coisa, Wilson? Não. Bufasa. <laughs> arregalou os olhos, você quer falar alguma coisa, fazer. Eu fico pensando que tá faltando um pouco de caráter também para essa pessoa que você tá se relacionando. Se falta caráter e integridade para esse homem, eu acredito que você precisa trocar realmente uma ideia com você mesmo, conversar com você mesmo e falar assim: Pô, é de um cara sem caráter que eu tô precisando hoje. É, você falou, né? Que esse alguém tão sem caráter me procure. Como eu falei, quem sou eu? Quem é Mufasa? para julgar se alguém tem caráter ou não. Mas você disse que esse alguém tão sem caráter me procure. Então, se esse tipo de cara pra você é um cara sem caráter, é um cara como esse que você quer, inclusive, vivendo. Aí junto com seus filhos. E, e isso são os seus valores falando. Então assim, quando você fala caráter, sem caráter, com caráter, amoroso ou não, enfim, é seguro ou não, são os seus valores falando. Por isso, então é, é isso que você quer para sua vida realmente. Agora, homens que estão aqui assistindo essa live da G, pô, vamos pôr um pouquinho a mão na consciência e ver o que, que a gente quer realmente da vida. Os meus pais, é, minha mãe é mais velha que meu pai. E nem por isso é, uma, não tem nada a ver uma coisa uma com a coisa outra. Uma coisa não interfere na outra. Tá? Né? Nada a ver. Silêncio de idade não tem nada a ver.